Esse vídeo é para você que tem Tiger 1200 com problema de alternador. Aqui eu tenho alguns exemplos que eu vou mostrar para você no decorrer do vídeo, fica até o final. Aqui, pessoal, tenho já 4 alternadores que chegou pelos correios, tá? Onde algum deles a gente já começou o trabalho. Ó, esse aqui já foi feito a usinagem, onde dá folga ali na carcaça. Esse trabalho é feito em nossa tornearia aqui pelo meu pai, ferramenteiro aposentado, o Ítalo. E é isso, galera. Além de alternadores, nós fazemos bastante serviço aqui de recondicionamento, mas o foco hoje é em alternador. Vou mostrar para vocês agora a estrutura de nossa oficina aqui, para atender sua moto aqui dentro também, tá? Nossa oficina está preparada para atender vocês. Nós temos 4 bancadas aqui e 5 mecânicos para estar atendendo vocês, tá? Trabalhamos por agendamento. Estamos localizados aqui na rua Joaquim Oliveira Freitas, número 1735, FS Motos, pessoal. FS Motos já tem aí, indo para 15 anos no mercado, tá? Quem quiser conferir, vem fazer uma visita, tomar um café conosco, a porta está aberta para atender vocês.